nothing more for you. If I'm honest, I'll just make you cry. And I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. So you won't see, cause the pain is in my eyes. Feels like I could break at any moment and shatter your insides. If you feel my mind, call me all night long. Try to give you hints in a heart to see. Right on the pra vocês, por exemplo, que foi gravado lá no Cristo Redentor. Eu já arrumo tudo aqui, entendeu? E aí, João? E aí, querida, tamo aqui. Subindo aqui no Cristo Redentor aqui para tomar uma bênção do Cristo, para ser feliz. O ano 2021, um ano muito difícil para todos nós, mas com certeza o poder de Deus é maior. Vamos passar por essa situação, se Deus quiser, tamo junto para você. Cristo Redentor, abençoado, vamos passar por esse momento difícil. Nós estamos gravando aqui todos esses momentos aqui no Rio de Janeiro para apresentar para vocês aí em Cuiabá, com muito carinho, muito prazer. Nothing more for you.